Conheça a Minka Mari, uma macaca que faz arte e mora na Little Last Pet Shop. Quando ela não está jogando tinta em, bom, tudo, este monte de pelo rosa, entusiasmado e ativo está sempre em movimento. Minka está sempre pronta para toda e qualquer aventura que seus amigos possam imaginar, mesmo que não consigam realizá-la. Posso! Explore o seu lado selvagem e maluco com Minka e seus amigos na Little Last Pet Shop. Para saber mais sobre os pets da Little Last Pet Shop, acesse littlelastpetshop.com.